Olá! Você quer saber como eu consegui ser modelo aqui no Japão depois dos 45 anos? Sim, eu fui descoberta e vocês não vão acreditar. Eu jamais imaginei que um dia eu poderia ser contratada por uma agência de modelos, fazer trabalho na televisão aqui no Japão depois dessa idade. E, gente, eu simplesmente fui descoberta e apresentada em uma agência, e a partir daí as portas foram abrindo para mim, para vários trabalhos, participações na televisão, Netflix, coisa pequena, né? Mas para uma pessoa que nunca sonhou em ser atriz, nunca correu atrás disso, de repente ser descoberta e começar a trabalhar num lugar igual ao Japão, onde os padrões estéticos deles são tão rígidos, isso é simplesmente uma bênção. E alguns anos atrás, a minha mãe profetizou isso na minha vida, porque quando eu tive meu filho, eu sofri muito por estar em outro país, outra língua. Meu filho era muito doente. Eu já falei em outro vídeo aí que ele é autista, tem epilepsia e tal. Eu sofri muito e aí eu comecei assim a perder minha fé em Deus. E quando eu abri isso para minha mãe falou: "Não, filha, você tem que seguir adiante". E coincidentemente, naquela época, eu também fui descoberta por um diretor de teatro que ele estava procurando alguém para ser a estrela da peça de teatro dele, e ele simplesmente me encontrou na igreja. E achou que eu tinha a cara do papel que ele queria e me convidou. E eu estava, adivinha, grávida. E quando essa peça fosse estrear, eu estaria de resguardo. Então não rolou. E depois apareceram outras oportunidades que eu também não pude embarcar, porque eu estava com criança pequena, sozinha, sem ajuda. E a minha mãe falou: "Minha filha, o que é teu tá guardado, o que Deus reservou para você é seu, vai chegar em algum momento". Eu falei: "Mãe, embora esse caminho nunca foi um caminho que eu sonhei, que eu busquei, veio na minha mão e eu queria ter podido experimentar isso. E se eu não embarquei nessa agora, não vai ser depois que meu filho tiver grande, que eu tiver mais livre, que eu vou conseguir, porque aí eu já vou estar velha". E a minha mãe falou: "Quando Deus fez para você, não tem tempo, não tem idade. Se você tem que estar nessa situação, ela vai chegar". E o tempo passou e aconteceu de novo. Eu fui descoberta outra vez e dessa vez eu pude embarcar e tô achando legal, interessante, muito interessante, mas o fato de ver como funciona os bastidores de uma gravação, de uma novela, de um filme, participar disso de modo do que o próprio glamour que muitas vezes as pessoas veem de estar ali em si. Enfim, você quer saber mais detalhe, tem alguma dúvida, algo que você quer perguntar sobre esse assunto? Deixa o comentário aqui e eu vou postar alguns vídeos desses trabalhos na TV japonesa que eu fiz para quem tem interesse de ver. E me siga abaixo, deixa o seu like, seu comentário e você será muito bem-vinda aqui. A gente vai ter muita história para contar. Eu tô tímida porque eu tô começando, mas fica comigo que vai ter muita coisa boa para nós. Beijo, tchau.